irmãos como vocês podem ver nessa conferência nós temos uma série de palestras sobre temas muito importantes porque são temas que afetam a nossa pessoa afetam nossa família afetam nossos filhos se nós estamos tendo essa comunhão, é porque existe essa necessidade. E se estamos tendo essa comunhão, é porque Deus deseja fazer mudança em nossas vidas. Esta deve ser a nossa percepção espiritual. Deus quer mudar a minha vida, Deus quer mudar o nosso viver, Deus quer mudar a nossa vida familiar para que para que tudo isso seja de acordo com o plano eterno de Deus, tudo isso seja de acordo com o modelo da palavra de Deus. Nós vamos falar sobre a nossa missão como pais. E nós vamos mostrar primeiro o retrato desse aspecto, desse fato, o retrato que existe hoje no meio da nossa sociedade, o retrato que hoje ah, realmente mostra o que está acontecendo dentro das casas. Primeiro, essa questão essa missão de paz. Quem hoje conhece essa missão? Quem sabe o que é ser paz? O que é nós sermos pais? O que isso implica? Sabemos que essa questão de sermos pais... A missão como pais é uma missão importantíssima e uma missão extremamente nobre. Mas a percepção do mundo não é assim, a percepção da sociedade não é assim, e o que acontece é que nós somos influenciados pelo modelo da sociedade, nós vivemos de uma maneira errada. E nós não temos nenhum sentimento sobre esse nosso erro. Por isso nós precisamos da palavra de Deus, porque a palavra de Deus é a nossa referência. Eu vou primeiro, então, mostrar no mundo de hoje o que acontece. Qual é a percepção dos filhos? Pais são pessoas que vivem juntos conosco debaixo do mesmo teto. E que me dá o que eu peço. Essa é a percepção dos filhos. Por quê? Porque é o que ocorre no dia a dia. Não é verdade? Eu não estou falando quando a criança é pequena, quando é bebê. Pergunta para os jovens: o que, é que os pais significam? Por que tantos conflitos familiares, tantos conflitos entre pais e filhos? Segundo ponto: é algo ligado à atitude dos pais. Os Pais entregam os filhos o cuidado de outros. Não são os pais que criam os filhos, que educam os filhos, é tudo terceirizado. Por quê? Porque os pais não têm tempo para os filhos. É tudo terceirizado. Manda cedinho para a escola, dentro de casa também quem cuida é a empregada ou babá, porque os pais estão ocupados. Tem muitas outras coisas importantes, entre aspas, para fazer. E o que se espera dos filhos criados nessa condição? Exatamente aquilo que falamos no início. Os pais são pessoas que vivem debaixo do mesmo teto e dão o que eu quero. Terceiro aspecto. É que esses pais hoje, segundo o modelo da sociedade, satisfazem todos os desejos dos filhos. Por que, que satisfazem todos os desejos dos filhos? Porque se sentem devedores. Então, por causa da consciência, procura satisfazer o desejo dos filhos. Há uma diferença muito grande na educação atual da educação do passado. Na educação dos, do passado, os pais desempenhavam a função de pais. As coisas não eram terceirizadas. Os pais tinham autoridade dentro de casa. Os pais diziam, chega na, na, na mesa, não come, assim, come, come o que está na mesa. Hoje? Oi, filhinho, o que, que você quer comer? Os filhos que mandam. Eu não quero isso, eu quero aquilo. Não é verdade? Então, procuram satisfazer todos os desejos dos filhos. Quarto item, não dão responsabilidade para os filhos. Os filhos vivem livres, fazem o que querem, mas não aprendem a ter responsabilidade. Os pais não dão tarefas para os filhos, porque as tarefas são as outras pessoas que fazem. Então não sabem o que é ter responsabilidade. Nós já compartilhamos várias vezes, né? Eu e Esdras, quando éramos pequenos em casa, antes de ir para a escola, a gente tinha cuidado. Tinha que cuidar de passarinho quando era menor. Depois que tinha upgrade, depois quando crescia na vida, né? tinha que cuidar das galinhas daí. Então, nós não podíamos ir para a escola sem primeiro alimentar os passarinhos, sem primeiro alimentar as galinhas e deixá-los soltas no galinheiro e tudo arrumado. Daí nós tomávamos café e íamos para a escola. Porque isso era questão de responsabilidade. Aprender a é dar uma missão. Hoje, os pais não dão responsabilidade aos filhos. E ainda mais, outro item Hoje os pais não permitem que os filhos sofram. Sofreram porque. Ai, coitado, meu filhinho está sofrendo, sofrendo. Então, não sabem sofrer. Mas você acha que alguém que não sabe sofrer consegue vencer? Estou pintando o quadro. Esse, isso é o que acontece no mundo. A questão é se esse modelo entrou em nossa casa ou não. Então, olha só. Não permite que os filhos sofram um pouquinho. Nós éramos pequenos, nós íamos para a escola caminhando. Depois, melhor a condição nós íamos de bicicleta para a escola. Outro item: os pais subornam os filhos. Quando pede filho fazer alguma coisa, ah, não, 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 eu te dou isso para você fazer. É suborno. Subornam os filhos com presentes, com viagens. Mas o um item: não corrigem nem disciplinam os filhos. Ah, se nós olharmos a Bíblia, nós podemos ver a importância. Da correção e da disciplina. Mas hoje, os pais não corrigem nem disciplinam os filhos, são os filhos que mandam. Mais um item: os pais não dão uma referência para os filhos, isso é a coisa mais perigosa. Não dão uma referência para os filhos. E último item, claro, tem muitos outros itens, só selecionei alguns. Procuram ser a cópia do mundo. Copia o que está no mundo. Que tipo de pai nós somos? É esse o modelo? A Bíblia tem algo muito interessante. Que nós pensamos. Quem sabe ser pai? Quem sabe ser pai? A Bíblia nos mostra Deus. Essa é a referência de pai. Daí você olha, essa referência que a palavra de Deus dá, que a palavra de Deus nos dá de um pai. Bate com essa cópia do mundo? Não bate. Então, que tipo de pai nós somos? Eu sou um pai que tem Deus como modelo, ou eu sou um pai que tem a figura do pai do mundo como modelo? Como eu espero que meus filhos sigam o Senhor? Se o modelo que eu peguei é do mundo. Ah, mas hoje os psicólogos, educadores, dizem isso, isso, isso. Não foram os psicólogos nem educadores que criaram o homem, foi Deus que criou o homem. Eu não estou dizendo que eles não tenham o seu valor, mas a nossa referência ainda é a palavra de Deus. Eu estou apresentando isso, amados irmãos, amadas irmãs, amados pais, porque todos nós queremos a salvação dos nossos filhos. Não queremos? Por isso que nós estamos aqui. Nós não queremos perder os nossos filhos. Então, nós precisamos saber hoje as forças que operam no mundo. Isso já falamos várias vezes durante várias conferências. Durante várias comunhões de paz, forças que operam. Mistério da iniquidade. O mistério da iniquidade opera de que maneira? Tirando a referência que a palavra nos dá. Então, mistério da iniquidade opera tirando referência. Se nós não temos referência dentro de casa, mistério da iniquidade opera em nossa casa. Então. Dentro da nossa casa nós precisamos de uma referência e a referência da palavra de Deus. O mistério da iniquidade procura tirar isso. Segunda força que opera, o espírito do anticristo. O espírito do anticristo trabalha em que? Trabalha contra a unção, contra a direção do espírito. Então, as decisões que nós tomamos dentro de casa não tem nada a ver com a unção, com a direção do Espírito. Se o mistério da iniquidade opera na minha casa, não tenho nenhuma referência da palavra. Se o espírito do anticristo opera dentro da minha casa, o Espírito Santo não tem posição dentro de casa. Na educação, no relacionamento com os filhos e terceiro os falsos cristos e falsos profetas que são essas ideologias atuais Então essas forças operam e procuram entrar em nossas casas Vamos dar uma olhada a algumas porções da Bíblia para nós penetrarmos no sentimento. Vamos ver o registro da Bíblia sobre o primeiro filho que nasceu. Gênesis capítulo 4, versículo 1. Coabitou o homem com Eva, sua mulher. Esta concebeu e deu à luz a Caim. Então disse. Adquiri um varão com o auxílio do Senhor. Daí, a primeira percepção que Adão teve quando o filho nasceu foi: esse filho eu ganhei com o auxílio do Senhor. Você vê, esse filho não está. Ter o filho não é algo desligado de Deus. Tem tudo a ver com um propósito de Deus. Eu não estou entrando depois sobre a vida de Caim. Eu estou falando da percepção de Adão quando teve o primeiro filho. Agora, vamos ver a percepção de Deus quando o homem se desvia... Quando o homem se desvia e faz as coisas fora do modelo e do padrão estabelecido por Deus. Está em Ezequiel, capítulo 16. A partir do versículo 17. Eu vou, é, é um peri é, aqui é uma porção bastante pesada, bastante forte, por quê? Porque Deus está falando para o seu povo sobre a atitude do seu povo referente ao fato de ele ser a fonte de tudo e o povo usar o que Deus lhe deu para outros fins. Ezequiel 16, a partir do versículo 17. Olha só: Tomastes as tuas joias de enfeite que eu te dei, do meu ouro e da minha prata. Fizeste estátuas de homens e te prostituíste com elas. Significa: o que eu te dei, você usou para ir contra mim. 18. Tomaste os teus vestidos bordados e as cobriste, o meu óleo, e cobri aquelas estátuas, né? O meu óleo e o meu perfume puseste diante delas, dessas estátuas. Preste aqui, preste atenção, como o Senhor diz: Tomaste o que é meu para fazer isso aí. 19: o meu pão. Que te dei, a flor da farinha, o óleo e o mel com que eu te sustentava, também puseste diante delas em aroma suave. Assim se fez, diz o Senhor Deus. Agora preste atenção aos versículos 20 e 21. Demais, tomaste a teus filhos e tuas filhas que me geraste você gerou filho é para mim o sacrificaste a elas as estátuas para serem consumidos a casa é pequena a tua prostituição mataste a meus filhos e os entregaste a elas como oferta de fogo o que é que hoje nós estamos fazendo com os filhos que Deus nos deu? Seguir o modelo do mundo é matá-los, eles vão acabar diante dos ídolos. Eu estou falando isso aqui porque nós estamos no final dos tempos. Não devemos brincar com nossos filhos. Não, não, eu estou criando eles. De que maneira está criando? Você não está criando, está matando. É a percepção de Deus. Não é sua percepção nem minha percepção. Na percepção de Deus, o que nós estamos fazendo com nossos filhos? Estamos matando ou estamos criando? Irmãos, por que, que eu falo isso? Porque nós temos orientado irmãos, nós temos orientado famílias, e pais têm rejeitado a nossa orientação, dizendo: na minha casa não é assim e ninguém entra na minha casa, eu educo do jeito que eu quero. Nós não, tam, não estamos querendo meter o nosso nariz na casa dos outros, nós queremos salvar os filhos. É costume chinês. Chinês também mata, só a Bíblia não mata. Nós temos que perceber o que acontece no mundo. Olha só. Atos capítulo 7, versículo 19. Este outro rei tratou com astúcia a nossa raça, torturou os nossos pais a ponto de forçá-los a enjeitar, a abandonar, a lançar fora seus filhos para que não sobrevivessem. Esta é a ação de Satanás, esta é a ação de faraó. Forçá-los. A pressão da sociedade. A pressão do modelo da sociedade. Força. Paz. A abandonar os filhos. Lançar fora os filhos. Para que não sobrevivam. Satanás não mudou até hoje. Está fazendo hoje isso e muito. O que eu sinto também é que está fazendo no nosso meio. E tem paz entregando abandonando. malaquias capítulo 2 quando o senhor fala de um casal versículo 15 versículo 14 até 16 fala da questão do ah, do casamento e fala também do divórcio, mas ele daí ele fala de filhos. Não fez o Senhor um, não fez o Senhor um mesmo que havendo nele um pouco de espírito, porque somente um. Ele buscava a descendência que prometera. Outras traduções dizem buscava a descendência divina. Isso quer dizer o quê? Aos olhos de Deus, os filhos são dele. Deus diz: Esta é minha descendência. Os filhos são meus. Eles são a minha descendência. Eles são a descendência divina. Mas qual que é a obra de Satanás? Vamos dar uma olhada nos tempos finais. Mateus capítulo 10. Versículo 21. Um irmão entregará à morte outro irmão, e o pai ao filho: filhos haverá que se levantarão contra os progenitores e os matarão. O senhor fala, isso aqui é um quadro do final dos tempos: filhos vão matar pais e pais vão matar filhos. Você pode perguntar, ué, por quê? Porque abriu a porta para Satanás entrar em casa. Esta é a razão. Satanás hoje tem lugar em nossa casa? Lembra aquele versículo de Atos? Farão agiu com astúcia. Hoje, os pais estão matando os filhos sem perceberem. Mas é o que está acontecendo. Segue o um modelo do mundo, aceita o um modelo do mundo, mas. Vamos olhar um pouco daí o modelo de Deus. Nós vamos ver, vamos ler alguns versículos muito conhecidos que nós sempre procuramos aplicar, seja na comunhão com pais, seja na comunhão de casais. Salmo 78, a partir do versículo 3, Nós precisamos entender que nós somos o povo de Deus, nós somos uma linhagem divina. Nós precisamos ter essa percepção durante toda a história da humanidade. Né? Nós podemos ver há uma linhagem divina, homens, famílias, pessoas que pertenceram a Deus e fizeram a vontade de Deus. Há uma linhagem divina. E nós devemos compreender e ver. Nós somos a continuação dessa linhagem divina. Por isso que não param em nós. Continuam nos nossos filhos e netos. Essa tem que ser a nossa percepção. Nós precisamos ter a percepção. Que nós fazemos parte de um povo. Que é... Povo de Deus. Não somos brasileiro, chinês, americano, africano. Nós somos povo de Deus. Essa é a nossa identidade. E essa identidade tem que ser transmitida aos nossos filhos. Nós somos diferentes porque nós somos o povo de Deus. Nós não vamos levar nossos filhos para serem iguais aos outros, nós vamos levá-los a serem diferentes dos outros, e começa desde pequeno. Não adianta se desde pequeno você molda a imagem dos outros e depois querer mudar, não consegue mais, já matou, porque entrou. Somos 78 a partir do versículo 3. O que ouvimos e aprendemos, o que nos contaram nossos pais, são os que nos precederam nessa linhagem divina, nessa família divina, não o encobriremos a seus filhos. Contaremos a vindoura geração os louvores do Senhor e o seu poder e as maravilhas que fez. Ele estabeleceu um testemunho em Jacó Instituiu uma lei em Israel e ordenou a nossos pais que os transmitissem a seus filhos. Aqui diz, Deus nos ordenou, transmita isso a seus filhos. Existe aqui um legado, existe aqui um tesouro que agora chegou nas suas mãos e você tem o dever de transmitir a seu filho. Você tem o dever de. Entregar a seu filho. Não é um carro. Não é um smartphone. É o legado divino. Ele estabeleceu um testemunho em Jacó, instituiu uma lei em Israel e ordenou a nossos pais que o transmitissem a seus filhos, a fim de que a nova geração os conhecesse. Nova geração tem que conhecer a sua linhagem, a nova geração tem que conhecer o seu povo, a nova geração tem que conhecer o seu Deus. E quando vai transmitir? Depois que Satanás já transmitiu tudo o que é dele. Se acha que vai ocupar um lugar nobre? Eu me lembro, quando era bastante jovem ainda, antes de casar, eu vi testemunho de um irmão, estava falando, né? O bebê tinha nascido, e aí os pais estavam falando né, para o filhinho, Fininho, você é de Deus, você é do povo de Deus, nós somos diferentes. Daí uma pessoa foi visitada e disse assim. Está falando para ele, ele nem compreende. O que, que adianta você falar? Eu, daí, ele, essa, daí esse irmão falou: Eu não sei quando Satanás vai começar a falar com ele. Mas eu, fazendo desse jeito, eu vou ter uma certeza: Eu vou falar antes que Satanás fale com ele. Você tem falado. Quem falou antes, você é ou Satanás? Ordenou a nossos pais que o transmitissem a seus filhos, a fim de que a nova geração os conhecesse, filhos que ainda hão de nascer, se levantassem e, por sua vez, os referissem aos seus descendentes. Olha só, significa o quê? Dentro da linhagem divina, nós temos uma linha de ação. Nós vamos falar aos nossos filhos que um dia ainda vão nascer, eles vão nascer e eles ainda vão falar para os seus filhos. Eu já estou planejando duas, três gerações à frente. O que, que vai acontecer com eles? Eu não sei, eu só sei de uma coisa: eles vão conhecer o seu povo e seu Deus. Filhos que ainda onde um a nascer se levantassem e por sua vez os referissem aos seus descendentes. Para que pusessem em Deus a sua confiança e não se esquecessem dos feitos de Deus, mas lhe observassem os mandamentos. E olha o versículo 8. E que não fossem como seus pais, geração obstinada e rebelde, geração de coração inconstante e cujo espírito não foi fiel a Deus. Isso aqui, esse último versículo é um versículo muito interessante. Por quê? Porque muitas vezes, como quando fomos ajudar pais, alguns pais falaram: "Eu vou educar meu filho do jeito que eu fui educado." Mas de que maneira ele foi educado? Segundo o padrão da palavra ou segundo o costume da família? Você sabe essa questão do costume da família? Como é que Deus olha? Nós já falamos, eu creio que da outra vez, quando tivemos comunhão com os pais, mas eu quero repetir, porque isso aqui tem que entrar forte e de maneira profunda em nosso ser. Vamos dar uma olhada em 1 Pedro, capítulo 1, versículo 18. E 19: sabendo que não foi mediante coisas corruptíveis, como prata ou ouro, que fostes resgatados do vosso fútil procedimento, que vossos pais vos legaram, mas pelo precioso sangue, como de cordeiro, sem defeito e sem mácula, o sangue de Cristo. Nós sempre falamos, o sangue de Cristo é para nos libertar, nos purificar dos nossos pecados, não é verdade? O sangue de Cristo é para nos resgatar, é para nos limpar dos nossos pecados. Mas aqui fala que nós fomos, o sangue de Cristo foi usado para nos resgatar do fútil Procedimento ou vã maneira de vida que nossos pais nos legaram. Você consegue perceber que Cristo morreu na cruz para libertá-lo da maneira que você foi criado? É forte, não é? Esse versículo é forte. Eu morri para libertar você, para que você eduque seu filho na minha palavra e não na maneira da sua família. Quantos pais percebem isso? Diz assim, irmãos, nós aqui, eu não sabia que era assim. Então nós começamos a saber agora, e isso tem que permear a igreja. Se cada família tocar isso aí, vai surgir uma geração, criado segundo a palavra de Deus o modelo de Deus. Daí já não vai ter mais o quê? Pai, por que, que nós não fazemos isso e a família daqueles irmãos fazem? Por que, que nós não pulamos carnaval, mas a família daqueles irmãos pulam? Por que, que eu não posso ir participar desse, desse evento, dessa festa na escola, se os filhos daquele irmão. Vão. Ocorre isso? Deus quer mudar. Mas se você não mudar, um dia uma criança vai falar assim a respeito da sua família. Considere como Deus olha esse fato. Não, como o homem olha, considere como Deus olha. 1 Samuel, capítulo um. 1 Samuel, capítulo 1, versículo 20, ela concebeu e passado o devido tempo teve um filho, a que chamou Samuel, pois dizia do Senhor o pedi, Ana tinha uma clareza, esse filho... Foi Deus que me deu. Nós temos essa clareza. Esse filho foi Deus que me deu. Versículo 21. Subiu o cana, seu marido, com toda a sua casa, a oferecer ao Senhor o sacrifício anual e a cumprir o seu voto. Ana, porém, não sumiu, não subiu. Não subiu. E disse a seu marido: quando for o um menino desmamado, levá-lo-ei para ser apresentado perante o Senhor e para lá ficar para sempre. Significa: eu recebi esse filho do Senhor, eu vou criá-lo, eu vou desmamá-lo. Significa: eu vou cuidar dele, eu vou alimentá-lo. Ele vai crescer. E um dia, eu vou apresentar meu filho perante o Senhor. E desse dia em diante, ele vai ficar para sempre com o Senhor. Os irmãos compreenderam? Versículo 27 e 28. Quando ela levou, diz: Por este menino orava eu e o Senhor me concedeu a petição que eu lhe fizera, pelo que também o trago como devolvido ao Senhor por todos os dias que viver, pois do Senhor o pedi. Nossa tradução diz: e Eles adoraram ali o Senhor. Ou, existe uma tradução que diz: E ele adorou ali ao Senhor. Se refere a Samuel. Olha só. Trago como devolvido ao Senhor. Essa deve ser uma percepção que todos os pais devem ter. Foi o Senhor que me deu. Esse filho é filho dele, é a descendência dele. Minha obrigação é alimentá-lo, desmamá-lo e devolver ao Senhor. No dia que você devolver ao Senhor, você cumpriu sua missão. Porque o filho não é nosso, é dele. Vocês viram aquela porção de Ezequiel, né? Vocês pegaram meus filhos, filhos que geraste para mim, vocês mataram. Vocês não me devolveram, vocês mataram. Qual é a visão que nós devemos ter dos nossos filhos? nós de uma visão ampla. No dia que nós tivemos comunhão sobre o serviço de crianças, nós compartilhamos alguns versículos. Gênesis 17. Porque os nossos filhos são filhos da promessa. Gênesis capítulo 17, versículos 19 e versículo 21. Deus lhe respondeu: De fato, Sara, tua mulher, te dará um filho. E lhe chamarás Isaque. Estabelecerei com ele a minha aliança, a aliança perpétua para a sua descendência. 21. A minha aliança, porém, estabelecê-la-ei com Isaque, a qual Sara te dará. A luz e nesse mesmo tempo daqui a um ano. Nós precisamos ter. Quando olhamos nossos filhos. Nós precisamos olhar o futuro dentro da promessa de Deus. Olhar para o filho e dizer. Sem assim, filho um dia Deus vai fazer uma aliança com você. Seu destino é glorioso. Quando falamos dos servi serviços de crianças. O Senhor disse. Deixai vir as minhas crianças. Porque deles é o reino. O que, que significa deixar vir as minhas crianças porque deles é o reino. O Senhor está mostrando assim, eu quero que você veja o futuro dele. Ele vai crescer, ele vai me conhecer, ele vai me amar, vai me servir e ele vai entrar no reino. Esse é o futuro dele e esse é o destino dele. Quando olhamos nossos filhos, é isso que nós vemos. Ou nós entregamos para o mundo, para os ídolos já. Tem que olhar para o filho e dizer assim: Deus vai fazer aliança com você, primeiro Crônicas vinte e dois, primeiro Crônicas vinte e dois versículos 9 e 10. Deus diz para Davi: Eis que te nascerá um filho, que será homem sereno, porque lhe darei descanso de todos os seus inimigos em redor. Portanto, Salomão será o seu nome. Paz e tranquilidade darei a Israel nos seus dias. Este edificará a casa ao meu nome. Ele me será por filho e eu lhe serei por pai. Estabelecerei para sempre o trono do seu reino sobre Israel. Amados irmão na nossa comunhão com Deus, nós precisamos aprender a tocar esse tipo de realidade. De assim, Deus falou para mim que meu filho iria edificar casa para o Senhor. Meu filho vai edificar casa para o Senhor. Eu tenho que cuidar dele, eu não posso deixar o mundo contaminá-lo, eu não posso permitir que o mundo entre e o desvie. Destino dele é ter aliança com Deus, destino dele é edificar a casa de Deus. Ele, Deus vai ser o pai dele e ele será filho de Deus. Está vendo? É essa a percepção. Mas nós temos essa percepção, percepção de Ana. Eu pedi para o Senhor, o Senhor me deu. Eu tenho que amamentá-lo, cuidá-lo. Eu vou apresentá-lo ao Senhor e vai ficar para sempre com o Senhor. Eu vou devolver para o Senhor. Então eu tenho que gastar tempo com ele. Eu não vou cair na astúcia, no plano que Faraó aprontou. Para eu abandonar meu filho para que ele morra, eu não vou entrar nessa, eu não vou seguir o um modelo do mundo, meus filhos são de Deus, Êxodo. 12 26 Quando foi instituída a Páscoa, daí o Senhor diz assim: Quando vossos filhos vos perguntarem: Que rito é este? Respondereis: é o sacrifício da Páscoa ao Senhor, que passou por cima das casas dos filhos de Israel do Egito, quando feriu os egípcios e livrou as nossas casas. Então o povo se inclinou e adorou. Olha só, aqui mostra assim: os filhos vão fazer uma pergunta. Que rito é isso? O que, que é isso, papai, que você está fazendo? Ele consegue ver os pais fazendo algo, e o pai vai falar: Isso aqui é a história do nosso povo. Essa aqui é a nossa história. Deus fez isso para nós. Os filhos têm que ver. Todo dia eu acordo cedo, faço o chimarrão e sento para ler a Bíblia e orar. Meu netinho vê isso, sempre. Se perguntar para ele, o que, que vovô faz de manhã cedo? Ele vai dizer, lê Bíblia, ora e toma chimarrão. Ele viu? Porque ele pergunta, vovô, o que está fazendo? Estou lendo a Bíblia. O que está fazendo? Eu estou orando. Seu filho pergunta, papai, o que, que está fazendo? Estou vendo televisão. Ou ele consegue ver você orando. Ou ele consegue ver você lendo a Bíblia. Ele vai dizer assim, vovô lê a Bíblia. Ou dizer, Papai lê a Bíblia. Seu filho faz essa pergunta? Josué 4 O povo de Israel ia passar o Jordão Daí o Senhor disse para que do leito do Jordão Passaram em seco e do leito do Jordão tirasse pedra Ele disse então Ele disse então ah, Diz assim, ó, versículo 3. Daqui do meio do Jordão, do lugar onde parados pousar os pés do sacerdote, tomai doze pedras e levai-as convosco e depositai-as no alojamento em que a vez de passar a noite. Chamou, pois, Josué, os doze homens que escolheres filhos de Israel, um de cada tribo, passei e disse-lhes, passei adiante da arca do Senhor vosso Deus ao meio do Jordão, cada um levante sobre o ombro uma pedra, segundo o número das tribos dos filhos de Israel, para que isso seja por sinal entre vós e quando vossos filhos no futuro perguntarem pois que vos significam estas pedras, então lhes direis que as águas do Jordão foram cortadas e tal tal tal, estas pedras serão para sempre por memorial aos filhos de Israel. Deus quer que se levante um memorial em nossas casas. Tal forma que a nossa descendência pergunte o que, que é isso? E nós possamos falar da história do nosso povo. Eu não estou falando de estátua, alguma coisa assim, entende? Mas significa um viver, um modelo visível que os nossos filhos vão perguntar: o que, que é isso que nós fazemos? Porque os outros não fazem. O que, que é isso? Nós podemos então perguntar o seguinte, irmão Miguel, nós estamos no final dos tempos, a coisa está difícil. O que, que nós vamos fazer? Vamos ler Lucas, capítulo 1. Senhor Jesus veio à terra, quase são dois mil anos atrás, e antes da vinda dele, Deus enviou alguém para preparar o caminho do Senhor. O nome dele era João Batista, vamos ver o que a Bíblia fala dele, capítulo 1, versículo 15. Pois ele será grande diante do Senhor, não beberá vinho nem bebida forte, será cheio do Espírito Santo já do ventre materno, e converterá muito dos filhos de Israel ao Senhor seu Deus. Versículo 17: Irá diante do Senhor no espírito e poder de Elias, para converter os corações dos pais aos filhos, converter os desobedientes à prudência dos justos e habilitar para o Senhor um povo preparado. João Batista foi aquele que preparou o caminho do Senhor. Agora, o Senhor está voltando. Estamos falando agora da sua. Segunda vinda. E Deus precise de João Batista de hoje. É só aqueles que vão preparar o caminho do Senhor. E qual é a característica? Qual vai ser o resultado da ação deles? Converter os corações dos pais aos filhos. Vamos dar uma olhada em Malaquias. Malaquias é o último livro do Antigo Testamento. Nós vamos ler os dois últimos versículos do Antigo Testamento. Diz o seguinte: Eis que isso aqui se refere à volta do Senhor. Então, existem algumas coisas ligadas à volta do Senhor. Ligado à questão da missão de paz. Eis que eu vos enviarei o profeta Elias, antes que venha o grande e terrível dia do Senhor. Ele converterá o coração dos pais aos filhos e o coração dos filhos ao seu pai, para que eu não venha e fira a terra com maldição. Você sabe, quando o coração dos pais. Não está voltado aos filhos, nem os filhos voltados aos pais, resultado é maldição, irmãos. Nós não vamos entrar nesse caminho, isso é profecia, não devemos brincar com isso. Isso é algo extremamente sério, e nós queremos salvação de cada família, e aí. Voltando para Lucas 1. Qual é a característica de um João Batista? Não beberá vinho nem bebida forte? Significa que ele não é alguém Que vai buscar o prazer no mundo. Você quer ser João Batista de hoje? Será cheio do Espírito Santo. Ser cheio do Espírito Santo. Qual é a salvação para a minha família? Eu ser cheio do Espírito Santo e não beber vinho nem bebida forte. Não beber vinho nem bebida forte. Porque isso tira o meu poder. Não, mas uma coisinha pequena do mundo aqui vai tirar seu poder. O que ele vai fazer? Converterá muito do filhos de Israel ao Senhor seu Deus. Ele irá diante uh, do Senhor no Espírito Poder de Elias. Eu não vou entrar muito nesse aspecto, tem, tem muita riqueza aí para a gente falar, mas eu quero, agora, tocar na missão e no trabalho de João Batista e que cada um de nós, como pais, devemos fazer. Lucas capítulo 3, versículo 4. Falando de João Batista, né? Conforme está escrito no livro, do, no livro das palavras do profeta Isaías, Vós do que clama no deserto, preparai o caminho do Senhor, endireitai as suas veredas. Voz do que clama no deserto. João Batista, ele era a voz. Daquele que clamava no deserto, e quem estava clamando no deserto? Deus. Deus tem um clamor. E João Batista era a voz de Deus. E que essa voz dizia? Preparai o caminho do Senhor, endireitai as suas veredas. Hoje, Deus tem ou não tem um caminho para entrar na sua casa? Que tipo de caminho ele tem? É uma picada? Ou. É uma pista dupla. Deus, eu quero fazer a seguinte pergunta: Deus quer ou não quer fazer mudanças em sua casa? Diga para mim, sinceramente: quer ou não quer? É muito fácil responder. É claro que quer. Porque sabemos que estamos cheios de falhas. Mas que caminho ele tem para chegar na sua casa? Quanto tempo ele leva para poder chegar na sua casa? Ó, oh, eu estive em Angola esse ano. Foi esse ano ou ano passado? Não, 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 não. Ano passado, né? Ano passado eu fui, né? fui para Angola. A última vez que eu tinha estado lá era 2012. Para ir de um lugar da cidade até um bairro levava três a quatro horas. Essa vez, em meia hora, a gente já chegava lá. Por quê? Porque aquela, aquelas ruas eram esburacadas. E eu vou dizer uma coisa: o carro entrava no buraco e saía. Era desse jeito. Agora, pista dupla. Meia hora já estava lá. Antes levava três a quatro horas. Deus quer fazer mudança na sua casa. Mas quanto tempo Ele vai levar até chegar na sua casa? Quanto tempo já você está dizendo, Deus tem que chegar na minha casa para fazer as mudanças? Há quanto tempo você fala isso? Eu quero fazer a pergunta, mudou? Chegou? Mudou? Deus não está tendo caminho. Quem tem que ser o caminho? Você. endireita essas veredas. Olha só o versículo 5. Todo vale será aterrado. Nesse caminho tem vale. Tem montes e outeiros. Tem que ser nivelados. Caminhos tortuosos. Tem que ser retificados. E os escabrosos, que são aqueles ásperos assim... Tem que ser aplanados. Se isso for feito, toda a carne verá a salvação de Deus. Mas preste atenção, amados irmãos. Aqui mostra a maneira de Deus preparar o caminho. Qual que é a nossa maneira? Tem um vale. Assim, vale aqui. Hum, então eu vou dar a volta. Deus não dá volta. Tem vale? A terra. Tem um monte. Ah, então eu vou dar a volta. Não vai dar volta, não. Vai cortar o um monte. Esse vale está dentro de você e dentro de mim. Deus disse: Eu não tenho jeito de passar aqui. Ah, Senhor, dá volta. É por isso que até hoje não chegou. Por isso até hoje a salvação não chegou. Meu caminho não é assim. Você quer que eu chegue? Você tem que deixar eu aterrar o vale que está no seu coração. Tem um monte. O Senhor disse, eu não posso avançar porque tem um monte no seu coração. Ah, Senhor, dá a volta. Você tem que deixar eu cortar. Se você deixar eu aterrar, se você deixar eu cortar, se você deixar eu retificar, se você deixar eu aplanar, toda a carne verá salvação de Deus. Deus vai mexer nos seus costumes, Deus vai mexer na sua maneira de viver, mas a salvação vai chegar na sua casa. O que, que você escolhe? Você aceita ser um João Batista? Eu quero salvação na minha casa para os meus filhos. Deus hoje não chegou por causa. Da condição do caminho que ele encontra dentro de mim. Ele não encontra caminho no meu interior. Se você deixar. Ele vai chegar. A salvação vai chegar. E aí vai acontecer uma coisa. Resultado: o seu coração estará voltado para o seu filho e o que é maravilhoso e melhor, o coração de seu filho vai se voltar para você. Isso é a promessa da palavra. Mas tem que deixar um caminho para o Senhor, um João Batista. Prepara o caminho do Senhor. Esse modelo do mundo que nós vimos, Deus não tem caminho. Se você tomar isso aí, Deus diz: Eu não consigo chegar lá. Você não me deixa. Agora, se abriu o seu interior, Senhor. Pode aterrar, pode cortar, pode retificar, pode aplanar. Pais e filhos se encontrarão, e vai ser bênção e não maldição. Você. Deve ser o caminho do Senhor e Ele vai chegar lá. Ele vai chegar na sua casa. A promessa é toda carne verá salvação de Deus. Amém? Bom irmãos, esse era o encargo dessa noite. Claro que esse assunto é muito extenso. Mas em todas as conferências haverá irmãos que vão liberar uma palavra nessa direção, porque nós queremos é que todos, as todas as famílias experimentem a salvação. Agora, então, para concluir, gostaria que então né, os pais, se tiver aqui casais, tudo então, que orem se entregando, como João Batista de hoje, para preparar o caminho do Senhor. Seus filhos sejam salvos e tomem uma atitude tá? Eu quero só dizer uma coisa quando ele fala do ministério no espírito e poder de Elias, ele toca no ministério de Elias e o ministério de Elias tem uma característica lembra lá naquele monte Carmelo adoração Baal ou adoração a Deus né então, assim nós temos que definir não existe meio termo ou Baal é Deus ou Deus é Deus. Um João Batista define, Deus é Deus. Amém? Então vamos ter essa oração e que o Senhor abençoe a todos os pais. Vamos ter um pouco de oração, depois o Esdras podia orar pelos pais, tá bem? Então vamos ter dois minutos de oração e o Esdras pode vir aqui fazer uma oração pelos pais. 23 horas. Aqui agora são 22 e 20. Então vou fazer vocês ganhar o valor completo do seu ingresso. <laughs> Não, eu só queria, antes de orar, irmãos, ah, Miguel deu uma base muito sólida hoje, ah, cobriu muito material. Espero que vocês possam pegar esses versículos. Ruminar, ler, considerar. E como pais, não é só deixar no seu caderno. Quando chegar em casa, vocês têm que separar um tempo a educação dos filhos. Então vou compartilhar agora um pouquinho do aspecto prático. Eu acho que é muito importante vocês terem um aspecto prático. Vocês precisam ter disciplina na educação dos filhos. Não é só na vontade. O grande problema não é a vontade. Primeiro, tem que ter o conhecimento. O conhecimento foi dado para vocês já à noite. O conhecimento vem pela leitura, participar das reuniões, pelas comunhões, receber orientações de pessoas mais experientes. Mas vocês, queridos irmãos, como eu já falei, quantos de vocês participaram das duas reuniões de aconselhamento para adolescentes? Ó. Oh. Menos da metade. Quantos de vocês participaram da reunião para as lideranças? Oh, mais da metade. Muito bom. Em todos eles nós repetimos algumas coisas, porque a gente não sabe quem vai participar de quê, então eu creio que a repetição não é demais. É importante. Como pais, hoje, no século XXI, na era pós-moderna, nós precisamos do conhecimento para criar os nossos filhos. Não é criar na base do eu acho que é assim. Também não é criar na base como a sociedade cria, acho que o Miguel falou isso de uma maneira muito clara. A sociedade está totalmente manipulada por Satanás. É o sistema cósmico. O bombardeio é de ideologias. Eu lamento dizer o Senhor me perdoa em falar assim muitos de vocês já foram severamente afetados pela ideologia deste mundo. Vocês precisam se limpar. Vocês precisam se limpar pela palavra, pelo Espírito Santo. Miguel falou um versículo chave, Jesus morreu na cruz não é só para remover de nós nossos pecados, mas também é para nos libertar da vã maneira de vida que nós herdamos de nossos pais. Quando fala herdando de nossos pais, é da sociedade em que vivemos. Os brasileiros têm uma maneira de vida, os americanos têm outra maneira de vida, os chineses têm outra maneira de vida. Nenhum é certo, o certo é a maneira de vida de Deus, que está na Bíblia. Não é cultural, é divino, é o que é o princípio que Deus fala. Eu lhes garanto, irmão, se vocês aplicarem os princípios divinos que estão na Bíblia, a sua família vai ser muito feliz. Eu choro, eu choro ao ver tantos pais virem a nós e contar o que está acontecendo com seus filhos e não tem solução imediata. Então, por isso que eu sinto, além dessa palavra básica que o Miguel deu, dar algumas dicas práticas para vocês voltarem a praticar. A primeira é essa palavra. Eu acho que vocês ouviram muitos. Tem no, no site, no, no portal do Instituto, já muitas palestras para os pais. Vocês precisam assistir juntos. E os pais, quando os filhos já estão na cama, vocês pais terem comunhão. Marido com esposa, esposa com marido. Eu diria até assim, pai com a mãe, mãe com o pai. Miguel falou da figura do Egito, do, do Egito como os, as crianças foram enjeitadas, jogadas ao rio. O rio representa a correnteza deste mundo. Hoje, sem querer, queridos irmãos, eu falo isso com dor no coração, mas eu falo isso com convicção. Sem querer, muitos de vocês estão jogando seus filhos no rio. Só um casal teve coragem de dizer: Não vamos jogar nosso filho no rio. A Bíblia fala em Hebreus: Não temeram a ordem do rei. Existe uma ordem invisível? Todos os seus filhos têm que morrer? Tem que entrar na correnteza deste mundo representado pelo rio Nilo? Um casal no Egito falou: O nosso filho não vai morrer. Mas não é se assim, não vai morrer. Eles foram disciplinados. Aí entre as irmãs, mães, eu digo para vocês, vocês têm um papel chave aí. Nesse ponto as mães são mais chave, mais importantes que os maridos, que os que os, que os pais. Foi a mãe que inventou a cestinha. Foi a mãe que foi pegar o betume. Foi a mãe que foi experimentar, pôs a cesta na água para ver se afundava ou não afundava. Calafetou, pôs um, um cobertorzinho, acho. Daí pôs um negócio lá para testar. Foi a mãe que pôs a Miriam para ficar vigiando. E quando a mãe fez isso, representando os pais, daí Deus também mexeu o seu dedo. Daí Deus mandou a filha de Faraó a se banhar justamente naquele lugar. O rio Nilo é um dos maiores rios do mundo. É o segundo mais comprido do mundo. Em todo o rio, ela se foi se banhar, a filha ele justamente naquele lugar. Por quê? Porque a mãe de Moisés fez o trabalho dela. Queridas irmãs, queridos irmãos, como pais, não sejam supersticiosos. Ah, Deus vai fazer tudo. Não, você tem que fazer primeiro. Hoje à noite é diferente da reunião que nós tivemos ontem à noite. Ontem à noite nós falamos para os irmãos que servem os jovens e os adolescentes, já numa idade bem maior. Hoje estamos falando com os pais. O cuidado com as crianças, adolescentes e jovens. Muitos pais acham que é responsabilidade da igreja. O meu filho entreguei para a igreja. É a responsabilidade da igreja endireitar meu filho, fazer dos meus filhos um homem de Deus. Isso é por um lado. Mas você tem que saber que eles gastam somente duas horas ou máximo quatro horas com seus filhos. E vocês gastam o resto da semana com seus filhos. A maior responsabilidade é de vocês. E quando o Senhor voltar, eu vou dizer uma coisa para vocês, queridos irmãos. Eu oro para que nenhum, não aconteça que nenhum dos seus filhos, mas se um dos seus filhos se perder, o Senhor não vai cobrar dos professores, dos irmãos que servem na reunião de crianças, nem de jovens, nem de adolescentes. Você vai cobrar de você. Eu não entreguei o meu filho, o seu filho para os professores, para a igreja. Eu entreguei para você cuidar. Então, nenhum pai vai poder se eximir de responsabilidade. Aí vem a questão, irmãos. Aí vem a questão do tempo. Ah, mas eu não estou matando o meu filho. Não, exatamente. Você não está matando por ação, você está matando por omissão. Você não está matando fazendo coisas, você está matando por não fazer o que devia fazer. Daí eu vou ler esse versículo que eu li já dias anteriores. Vamos ler Deuteronômio? Eu não vou ler muitos versículos. O Miguel já leu todos os versículos, já esgotou a cota dos versículos hoje à noite. Eu vou só ler esse versículo. Por isso que eu falei, os versículos que Miguel leu são muito importantes, você precisam revisar aqueles versículos e, e digeri-los. Deuteronômio 6, versículo 5, versículo 4. Ouve Israel, o Senhor nosso Deus é o único Senhor. Amarás, pois, o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma e de toda a tua força. Miguel também já falou: com Deus não tem meio termo, não, é absoluto, é tudo. Estas palavras que hoje te ordeno estarão onde? No teu coração. Tu aí não é nem os dois. O pai e a mãe, cada um tem a sua responsabilidade. Tu a inculcarás a teus filhos. O que, que é inculcar? Inculcar é meter. Trabalho contínuo. Brincando, porque não fazendo jogo de palavras. É meter na cuca meter na cuca de seus filhos, inculcar, infundir, é um trabalho constante, incansável, perseverante. Tu a inculcarás, inculcar quer dizer que tem resistência. Mas vamos lá, ó. vamos por, vamos por, oh, uma uma brecha, vamos por, inculcar denota resistência. Tu inculcarás a teus filhos, e delas falarás, aí vem a boca. Os pais têm que falar, e delas falarás assentado em tua casa, e andando pelo caminho, e ao deitar-te, e ao levantar-te, ou seja, nós temos que falar isso para os nossos filhos quando levantar quando está tomando café da manhã, quando levar os nossos filhos para a escola de carro, quando formos buscar os filhos de carro levar para casa, na hora do almoço, por quê? Por, irmãos, por quê? Porque nós já saímos em desvantagem, é como se fosse uma corrida, o inimigo já deu cinco voltas, nós recém estamos começando a correr, enquanto seus filhos na escola ouvem toneladas de palavras, na televisão assistem toneladas de palavras, de cenas, no seu celular, vem toneladas de cenas, ou escutam toneladas disso e aquilo, nós mal e mal falamos. A balança, irmãos, está assim ó, de quando os nossos filhos chegam a ser adolescentes, a gente não entende, ué, por quê? Sempre esteve aqui em casa. É por quê? Omissão, nós não falamos. Aí, irmãos, eu quero dar um conselho. Sabe o que, que mais falta hoje? na sociedade moderna, e o que mais falta hoje entre os irmãos, para os casais, como essa não é uma reunião de casais, eu vou dizer, o que mais falta para casais hoje, é o marido e a esposa, esposa e marido, sentar-se, sem televisão, sem celular, sentar-se na sala, depois do jantar, todo mundo, as crianças na cama, marido e esposa de mãos dadas, Conversar. Não existe mais conversa hoje. É sempre correria. E quando os dois estão na sala, é cada um no seu WhatsApp, cada um no seu Instagram, cada um no seu Facebook. Não existe mais diálogo. Se pergunta para os seus filhos, o professor pergunta para papai, e seu papai e sua mamãe conversam? Não, brigam. Cada um assiste a televisão, de vez em um quando juntos e tudo. Isso é para casa o casal. O que falta tremendamente hoje, e que na minha infância eu ganhei, e eu transmiti para os meus filhos, e eu espero que meus filhos transmitam para os filhos deles, é que nossos pais, Miguel e eu, Jonathan e Salomão, gastaram muito tempo conosco, sentados na sala para conversar. Explicando os valores humanos, explicando o que está acontecendo no mundo, explicando qual deve ser a nossa posição, a nossa atitude, a nossa postura, nos vacinando. O canal de comunhão entre pai, entre os pais e a criança foi aberto desde criancinha. Hoje eu vejo o irmão sentado com seus filhos. Quando ele fala, vamos orar de dois em dois, eu às vezes vejo que o pai e o filho não conseguem orar juntos. Eu vejo que a mãe e a filha não conseguem orar juntos, não tem o um canal. E quando os seus filhos estão em conflito, eles não procuram vocês como pais. Eles vão procurar os seus amigos. E se ele for um pouco espiritual, ele vai procurar o irmão presbítero, responsável da igreja, ou um diácono, ou o irmão que cuida dos jovens. E você é o último a saber das coisas. Isso rasga o seu coração, arrasa a sua autoestima. Por que, que meu filho não me procurou? Toda a igreja está sabendo, só eu que não estou sabendo. Por quê? Porque vocês não foram disciplinados em abrir um canal. O seu filho não sente um canal de abertura em vocês. É importante. Você investir tempo nos seus filhos. E eu vou dizer uma coisa, irmãos, por isso que eu falei do tempo. Deus deu uma janela, de 12 anos, para você formar o seu filho. Quando chegar aos 12 anos, a cabeça dela já está bem formada. 12 anos é a idade da responsabilidade. A partir daí já entra na adolescência. Se não estiver bem formada, vai ser crise após crise. A identidade do seu filho tem que estar tá formada já aos 12 anos de idade. Não tente dar uma identidade de seus filhos a partir dos 12. Aos 12 anos de idade, ele tem que saber que o homossexualismo é maligno. Aos 12 anos ele tem que saber que nós não devemos furtar, que nós não devemos fazer bullying com os outros, que nós não devemos desprezar os menos privilegiados. Não devemos dar risada dos que não têm, que são coxos, que não têm uma perna, tem uma perna amputada. Não devemos faz, fazer graça, gracinha dos cegos. Quem vai passar para os seus filhos os valores humanos? São vocês. Mas quando? É desde criancinha. O brasileiro tem um ditado: é de pequenino, pequenino que se torce o pepino. Por que isso? Porque aqueles picles é tudo pepino curvado. Eles torcem quando é pequenininho. Quando fica de adulto, já não dá para fazer mais. E o tempo que Deus deu, eu chamo isso a janela de oportunidade. É de 12 anos. E o tempo voa. Quando você menos se dá conta, o seu filho já está grande. Já cria asas e já saiu do ninho. O tempo voa, o tempo é sem misericórdia. Você não pode comprar o tempo de volta, você não pode armazenar o tempo para usar depois. Então, tem que ter disciplina. Aí vem a questão: você, como pai, você, como mãe, quando seu filho nasce, irmão, eu estou falando isso para aquele que tem filhos pequenos ainda. Para aquele que já tem filhos grandes, daí tem que ter comunhão e daí tratar o seu filho né, de outra maneira. Estou falando para quem tem filho pequeno. Vocês precisam juntos definir o que, que nós queremos passar para os nossos filhos, quais são os nossos valores, e o pai e a mãe precisam estar de acordo. Os hábitos de vocês, as gastanças de vocês. Talvez não sejam um econômicos, gastam muito dinheiro. Seu filho vai ver tudo isso e seu filho, quando crescer, ou sua filha, quando crescer, vai ser gastão também ou gastona. Isso vai gerar problemas no casamento deles no futuro, porque a maior crise que afeta os casamentos hoje é a dívida. O maior fator de divórcios hoje é a dívida. A maneira como usamos as roupas, como usamos o cabelo. Os nossos hábitos, a maneira de falar, a maneira de atuar, a maneira de tratar os outros. A maneira como você trata o seu marido, a sua filha vai tratar o marido dela também da mesma maneira. A maneira como você trata a sua esposa, o seu filho vai se espelhar e você vai tratar a esposa dele também da mesma maneira, com raríssimas exceções. Então, queridos irmãos, vocês precisam juntos definir quais são os valores que vocês querem fazer. E outra coisa, não sigam a tendência dessa, dessa sociedade. Ah, vamos, vamos, fim de semana não tem nada que fazer, vamos para o shopping. Isso não é educar o seu filho. O que, que vai se expor aqui no shopping? Vai se expor a todas aquelas coisas. Hoje, irmãos, tem hoje os psicólogos, psiquiatras, aqueles que realmente estão ah, preocupados com o destino das famílias, hoje tem muitos vídeos Muitos artigos que falam, é preciso restaurar os antigos valores. Um fim de semana, leve os seus filhos para acampar. Leve os seus filhos para pescar. Leve os filhos em contato com a natureza. Talvez seus filhos nem sabem o que é piquenique. Leve eles para um piquenique. Quando meus filhos eram pequenos, eu acampava com eles no quintal da frente. Era a coisa mais assim. Em vez de ficar no quarto ali com o celular, a gente montava uma barraca lá no quintal da frente e acampava com eles. E quando eles dormiam, daí eu bancava um monstro e assustava eles de noite assim. Eles lembram disso até hoje. Lembra pai, quando você era um monstro, a gente morreu de medo, depois já descobriram que era você? O que ele quer dizer? Tem que ter memórias. Que memória que seus filhos vão ter? Ah, papai assistia filme com a gente, a gente ia para o shopping tomar sorvete. Não, tem que ter memórias antigos valores. Pega o seu filho para andar descalço um dia, irmão. Descalço, num lugar, numa fazenda. Claro, tem que ser limpo o lugar. Andar descalço, pôr o pé no chão. Hoje os médicos falam que é o contato nosso com o solo, a nossa pele com o solo. É saudável. Sempre andamos de tênis. É saudável de vez em quando. Você sabe que hoje existem hotéis caríssimos, que as pessoas têm que sair descalço e andar sobre pedras. Não é verdade? Paga uma nota. <laughs> e o pessoal, oh, que chique. compra umas pedras no seu quintal de fundo e anda sobre elas também. Você precisa ter uma expectativa. Eu não vou entrar em detalhe, irmão, porque o tempo eu não quero tomar muito tempo. Tem uma expectativa para os seus filhos. Você tem que falar para eles o que, que você espera deles, sem exercer muita pressão. Porque uma das coisas que eles orienta as crianças, os filhos, e também desorienta os funcionários, vocês uma empresa é quando o chefe, o patrão, no nosso caso como pais, nós não temos expectativa nenhuma deles. Isso mostra desinteresse ah, papai e mãe, não, não esperam nada da gente. Você tem que dizer para eles, filho, o nosso grande, a nossa oração diante de Deus é que você quando cresça seja um servo de Deus, sirva ao Senhor. Queremos que você estude bem, papai e mamãe vão pagar a sua escola, estude bem no colégio e tudo. E você tem que ajudar, acompanhar. Quando se formarem no colégio, entra numa universidade, tá? Depois que você cursar o primeiro ano, tranca a matrícula, vai para um CEAP, Nós vamos suprir você no CEAP, Tranca a matrícula, quando você sair, daí continua a faculdade, você vai ser útil. Queremos que você sirva a Deus. Você tem que dizer para ele isso. Ele tem que saber, papai e mamãe, esperem que eu sirva a Deus. Eu quero ser um homem de Deus. Tem que dizer para ele. Esperamos que um dia você seja um empresário. Um engenheiro, um médico. Ou se ele gosta de música, um músico. E que você tenha sucesso. Tem que falar para ele, na parte humana tem que ele construir a autoestima dele. E quando você ganhar muito dinheiro, lembre-se de ofertar para a igreja, para a obra do Senhor, para os irmãos necessitados. E ele vai Você tem que educá-lo, você tem que moldar a mente dele, a mente da criança é uma mente moldável, flexível, você tem que moldar. Quando chega aos 12 anos de vida, ele já tem o seu o seu objetivo de vida, a sua meta, as suas preferências, tudo. Você formou uma criança. Isso é o que Miguel que dizer quando é desmamar. Tanto Moisés como Samuel, os dois modelos que a gente usa de jovens criados pelas mães, usa o termo desmamar. Hoje nós temos muitos jovens, 18, 20, 23 anos, nunca foram desmamados. O que quer dizer isso? Não tem identidade própria, não sabem definir as coisas, não sabem tomar decisões. Por quê? Aí volta para o que Miguel falou bem no início, porque os pais falam: Ah, eu não quero que meu filho sofra o que eu sofri. Então seu filho nunca sofreu, seu filho nunca passou fome, seu filho nunca passou frio, seu filho não sabe o que é sofrer. Não tem resiliência, não tem perseverança. Você sabe, de, os psicólogos fizeram algumas experiências incríveis. A maioria das crianças de 11, 9 a 11 anos são. Versados em usar celular, eles ensinam os pais. Mas tem vários que nem sabem ainda amarrar o sapato. Por quê? Porque toda vez que ele amarra, o pai amarra para ele. Algumas coisas tem que deixar seu filho fazer. Eu vou dar um exemplo para vocês. Uma criancinha, quando começa a caminhar, cai. Ah, oh, não pode cair. Oh, não deixa cair. Tem que deixar cair algumas vezes. Para aprender a caminhar. Agora se o seu filho não está do lado desse precipício, daí você tem que pegar ele e levar lá para trás. Para não cair lá dentro. Ah, eu não quero que meu filho se machuca cair. Ele tem que levar alguns tombos. Tudo isso, irmão, são pequenos detalhes. Você tem que treinar o seu filho. Ah, essa parte humana. Mais um item. Treinar o seu filho a depender do Senhor. Eu vou falar um pouquinho do meu sogro que partiu para o Senhor já no ano retrasado, dorme no senhor. Ele muitas vezes vinha nos estar aqui no Brasil e também quando morava no Saldinho, sempre a gente na casa dele e tudo. Daí, o meu filho maior, o David, quando construía, tinha aqueles blocos de madeira para construir. Então, um castelinho, daí, construía. Quando chegava a certa altura, pum", caía. Daí, ele construía de novo e caía de novo. Ele ficava assim, frustrado. Daí, eu vi o meu sogro. Eu aprendi muito com meu pai e com meu sogro. Daí ele chamava, vem cá David, ele sentou ele no colo. Às vezes nós tentamos e fracassamos, é aí que nós precisamos nos voltar ao Senhor. Invoca o nome do Senhor, ore ao Senhor. Daí ele orou, com ele acalmou, daí foi fazer de novo, daí ele conseguiu fazer. Eu vou dar outro exemplo. Seu filho às vezes fica doente, com febre, vários dias, e vocês ficam desesperados. E seu filho observa tudo. Você, como pai e mãe, especialmente a irmã, fica desesperado, com galinha com a cabeça cortada, correndo para cá e para lá. Ai, meu Deus, vamos para o hospital, vamos, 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 vamos para. Upa, vamos para o Upa e tudo. E seu filho fala: Meu Deus, o que está acontecendo comigo? Ele fica desesperado, ele fica inseguro. Quantos pais fazem o seguinte? Serenos, se ajoelham em frente à cama do filho, impõem as mãos sobre a cabeça dele. Pai e mãe, Senhor, nós oramos pelo Joãozinho. Ele está com febre já faz três dias. Até hoje não melhorou. Senhor, nós vamos levar agora no médico, tu possa ser com ele, com o médico, para descobrir o que, que ele tem. Cura o Joãozinho, e o seu filho, o Joãozinho, tá lá deitado, ele vai espiar -o com o olho, papai e mamãe estão orando por mim. Essa imagem nunca vai sair da cabeça deles. Eles vão aprender a confiar no Senhor. Essas pequenas coisas é que formam o seu filho. Não é doutrina, não é ler versículo para ele. Essas coisas, essas pequenas coisas de ver você de manhã, de ajoelhado lá. Papai, o que, que você está fazendo? Eu estou orando, tô orando pela mamãe, orando por você, para Deus abençoar você. Puxa, papai está orando por mim? Quer orar comigo, filho? Vamos orar juntos. Eu já contei para vocês. Quando era pequeno, eu apanhei muito. Eu era um menino antes da minha conversão muito travesso, mas graças a Deus já me converti. E uma vez, irmãos, e uma vez eu apanhei muito. Eu já contei isso várias vezes, mas talvez alguns não ouviram. Daí, eu fiz uma tra travessura para com o Miguel e com o meu primo que morava com a gente. Daí meu pai já tinha me dado três advertências, sempre assim, terceira advertência, aí tinha que apanhar. E essa é outra coisa, o mundo hoje fala, não pode bater no filho. Claro, não pode bater com raiva, mas a vara salva o filho do inferno. Em Brasília eu compartilhei uma vez, dos dez mandamentos, só compartilhei cinco até hoje. E um dos mandamentos é disciplinar, disciplinarás a teu filho. Daí daquela vez eu tive que apanhar. Daí meu pai falou: você vai apanhar agora sem açoites. Sem. Porque era algo muito grave que eu tinha feito para o Miguel e para o meu primo. E quando meu pai falou, vai apanhar sem, e o Miguel e meu primo vibraram. Yes! daí comecei a apanhar 10. daí meu pai me dava uns poucos alguns segundos para respirar daí 10. no começo era durão não, não chorava mas depois a dor veio e comecei a chorar daí comecei a chorar comecei a berrar daí ninguém é de ferro daí até o Miguel e o meu primo foram tocados nos seus corações eles falaram meu pai papai e tio deixa nós apanhar pelo Ezra também e eles entraram na fila também eu levava 10, Miguel levava 10, meu primo levava 10. Depois de apanhar, os dois saíram. Daí, meu pai se ajoelhou comigo ao pé da cama. Isso ficou gravado. E meu pai chorou amargamente. Falou: Deus, Deus, meu pai, ao, ao ver a rebeldia do Esdras. A sua desobediência, eu vejo como eu sou diante de Ti. Perdoa-me, Senhor. E perdoa o Ezra. São essas coisas, irmãos, que ficam gravados na gente. Usem o tempo que ainda resta, irmãos, para você passar com seus filhos, com proveito, para que ele possa se lembrar. E também a relação dos pais, com você como pais, não é só casais, vocês quando tem filhos, você é pai de família, tem responsabilidade, e seus filhos observam vocês. E quando vem você como marido e você como esposa, você como pai e você como mãe, de mãos dadas, orando, com carinhos, beijando, dando um beijo no outro, Falando com cortesia, o seu filho fala: Papai e mamãe se amam. Isso traz para ele tremenda segurança. E se é um homem, ele fala: Eu quero ser que nem um papai. Eu quero ser um homem que nem papai. Isso ajuda a definir a sua preferência sexual. E a, e a, a filha vai dizer: Eu quero ser que nem a mamãe, quero ser feminina que nem ela. Muitas coisas, preferência sexual, irmãos, questão da homossexualidade. Tem vários fatores, eu tenho pesquisado bastante sobre isso. Um dos fatores é o papel do pai e da mãe na família. Quando o pai deixa de ser pai e a mãe deixa de ser mãe, na sua masculinidade e na sua feminilidade. Então, queridos irmãos, ser pai não é fácil. Por isso que Miguel falou. Só Deus é o Pai perfeito, mas graças a Deus esse Pai perfeito mora dentro de nós. Amém? Vai ficar de pé agora, eu vou orar. Senhor, com muito temor e tremor, estamos diante de Ti. Te entregamos todos esses irmãos amados, cada um deles, que são pais. Queremos entregá-los diante de ti. Confessamos, Senhor, que nós não sabemos ser pai. Não sabemos ser mãe. Por isso, precisamos de ti. Tu és o nosso pai amado. Tu és o único que sabe ser pai. Ensina-nos, Senhor. Como cuidar de nossos filhos. Temos tantos exemplos na Bíblia. Senhor, nós queremos aprender e praticar o que nós aprendemos. Abençoa os nossos filhos, não deixe que nenhum deles se perca, Senhor Jesus. Também ensina-nos, nos dá a habilidade que possamos aprender. Cuida de cada um de nós, cuida dos irmãos, Senhor Jesus, para que os filhos nossos, cada um deles, possa crescer e ser um servo útil diante de Ti. Amarra a ação do inimigo. Senhor, amarra a influência deste mundo para que não afete os nossos filhos, mas para isso precisamos assumir o compromisso diante de Ti de ser um muro de proteção no lar para proteger os nossos filhos. Ensina-nos, Senhor. Guarda-nos, Senhor. Fortalece-nos, Senhor. Nós oramos em nome de Jesus. Amém. Deus abençoe cada um de vocês.